Bom, pessoal, a questão das contas do sindicato, elas são aprovadas pelo Conselho Fiscal e aprovada em Assembleia, né? Então, a questão dos prêmios, de como a gente conduz as festas, né? Existe um Conselho Fiscal, onde tem um membro da Chapa 2, né? Que hoje tá se candidatando na Chapa 2, ele é do Conselho Fiscal, foi aprovada, estamos por ele. Outra coisa é o seguinte, em tempos, eu participei em 2007 da administração do sindicato. Quando eu cheguei lá, em 2007, em períodos que estávamos quebrando as taxas dentro da universidade, os alunos lutando e toda a comunidade universitária, o sindicato realmente tinha taxa para churrasqueira, para salão. Inclusive, quando a gente ia jogar um futebol, a gente queria fazer um churrasquinho pós-jogos, né? E a gente tinha que pagar uma taxa de, não lembro se era 20 ou 40 reais, essa taxa. Inclusive, ali eu comecei a estranhar e comecei a ligar. É incrível que num período que realmente a gente estava quebrando as taxas dentro da universidade, tentando cair isso, e o sindicato com uma chapa com taxas dentro do sindicato. Eu quero parabenizar essa atual diretoria. 30 segundos. Essa atual diretoria que vem sempre represente nas confraternizações, conversando com todos os filiados, porque ali dentro a gente ainda faz a política, convencendo a todos os filiados, os lutadores, para vir realmente junto com a gente na luta e no dia a dia, e com isso a gente vem aumentando o número de participantes. Obrigado, candidato, o tempo excedido. Por que que o sindicato um dia cobrou taxas? Porque diretorias passadas, não vou citar quem, deixou uma dívida de 500 mil reais no sindicato. 500 mil reais. Ou os trabalhadores tomavam o controle do seu sindicato, ou o sindicato ia à breca. 500 mil reais é a dívida de muitas prefeituras por aí. Então, ano passado, se cobrou, sim, taxas, porque foi a decisão que os trabalhadores tomaram em várias assembleias para discutir o rombo tremendo que tinha sido feito por diretorias passadas. As festas nos sindicatos vão acontecer sempre, como sempre aconteceram. Essa pergunta é capciosa. O que talvez não tenha são os brindes, né, no modelo CUT, no modelo Força Sindical, em que, para chamar os trabalhadores para uma festa, nós temos que sortear televisores, micro-ondas. Não, as festas é para a gente se divertir. Se a gente for fazer um bingo, uma coisa com os trabalhadores atuando, comprando o bingo, aí nós poderíamos até ter brindes, mas é outra concepção de sindicato. O que tem que ficar claro aqui nesse debate é que são duas concepções de sindicatos diferentes. O estatuto, no artigo 31, quando fala da diretoria, ele fala que comprar ou vender bens até acima de 10 mil reais deve passar por assembleia, a diretoria não pode, certo? Claro que se você pegar cada brinde individualmente vai ser mais barato, mas se você pegar o conjunto do que foi gasto com esses brindes, valeria uma discussão na assembleia, né? E não só na diretoria. Então fica como proposta para uma discussão com o conjunto politizada, de defesa da concepção, etc., ampliada, e não só a diretoria chamar para si esse gasto de centenas de milhares de reais, porque o cobertor em última instância é curto, né? A desvalorização do nosso salário tem baixado a arrecadação do sindicato, né? Então aumentou a arrecadação. Obrigado, candidato.